São alguns indicativos que nos fizeram nos transformar, nos fazer refletir
nos ajuda nesse momento é esse espírito que pode entender o turismo, mas também dizer a esperança que nós precisamos ter. Como nós precisamos entender também, depois, né, vamos me ajudar em nome de falar de uma parte dos 5 maiores grupos que desenvolvemos os protocolos para fazer um plano de proteção. Foi o plano do Gustavo Barra, em Águas de Janeiro. Ele já começou a identificar que nós temos um alto processo, igual a processo, o PCE, que é o PCE, o processo de desenho. E a partir daí, nós atendemos não só o Brasil, mas também, como nós estamos em 53 cidades, em todas as cidades, nós disponibilizamos portas para que as pessoas pudessem também ter acesso ao exame. Hoje, em Manaus e em Belém, as pessoas que estão tendo aí, nós temos consciência do apoio que a gente está fazendo fazer ao máximo. Eles estão, inclusive, mais uma cota maior para as pessoas que estão necessitando mais. Isso eu também fiz uma valorização muito positiva nesse momento de poder estar contribuindo não só com o município, mas com os outros. Também fizemos há 20 dias atrás, nós encontramos com o primeiro grande grupo. Foi importantíssimo isso aí. A gente tem uma noção, hoje nós já estamos em Florianópolis, Brasília, Manaus, Campinas, e acho que também é outro mundo, mas eu fiquei surpresa quando eu tive o primeiro sucesso quando nós inauguramos o drive-thru, foi uma pessoa que falou, eu tinha medo de chamar a equipe de safety na minha casa, que os meus vizinhos do prédio perceberam que me traziam uma pessoa como um suspeito de coronavírus. E assim, a partir daí, eu sofri bullying também. Então, a gente começa a usar aqui, faz um pouco do assunto, a bom que foi, como a gente se encontra com isso no dia a dia, ter uma equipe preparada para isso tudo, sabendo que eles iriam entrar dentro da casa do município, levando não só a parte e a coleta do material, mas principalmente levando segurança, conhecimento, levando carinho, levando amor, que eu acho que foi muito forte também, porque todo mundo, naquele momento que ele está com sintomatologia, já começa o medo da doença dentro daquele núcleo familiar. Então, é uma importância muito grande a nós e a nossa responsabilidade preparada. De que ele faz parte desse momento tão delicado que está acontecendo e que nós seremos certamente influenciadores, porque somos protagonistas nesse momento que isso tudo está acontecendo. E também entender o que esse cara do laboratório está sentindo, porque também tem isso. Quando começou, nos primeiros 15 dias, o Emmanuel apresentou todos os colaboradores que iriam fazer o melhor. Um momento delicado para a empresa, colocamos 1.800 pessoas em prédio, porque tivemos um impacto de 75% naquele primeiro momento ali, e identificamos as pessoas com mais de 75 que foram para o melhor, e as pessoas que iriam voltar. Aí também nós tivemos o cuidado de não colocar só aqueles que estavam convivendo com idosos, e aqueles acima de 70 anos, mas também aqueles que manifestaram que estavam com medo. Isso foi identificado pela liderança do ELO, o grande ELO que nós ficamos ali, porque a liderança ela foi muito importante nesse momento, no momento em que ela trabalhou, alinhar todos os níveis, presente em todos os momentos, definindo de forma muito ágil, de muito rapidez, o dia a dia, porque a cada dia nós estávamos a cada dia nós estávamos levando o processo, tendo novas culturas, e aqui em Brasília, o nosso segundo estado de maior contaminação ali no começo do dia, nós tivemos aqui as pessoas, culturas do Brasil, que viajam para o exterior, é muito grande, então as pessoas voltam de férias, o servidor público volta ao trabalho, a trabalha, a trabalha, a trabalha, a trabalha. E o evento também das
Tudo isso foi um cuidado extremamente importante que a gente fez com a segurança da comunidade e o mesmo jeito que fez com a segurança da vida que é aquilo que tem sido que a organização tem visto. Nos primeiros 10 minutos eu fiz a primeira resposta de mensagem que nós tivemos esse período no começo com muitas dificuldades de mudar a metodologia de transformar esse treinamento, desenvolvimento, preparar novas equipes, nós passamos a trabalhar com os parceiros imediatamente, conseguimos cinco, 3.500 médias que nós temos a diversificação de um dia, 3 dias depois, 15 indicações, 1.600 pessoas, isso é muito bom, conduzir tudo isso aí, definir metodologia de quem sentiu as pessoas suspeitas, e os primeiros que nós fizemos. Atender, fazer muitos contatos, sem deixar que os pais ficassem com medo, trabalhar a comunicação de uma forma muito consciente também, tanto sabendo de casa, com todos os colaboradores que tiveram, todo o processo, tudo que estava acontecendo, a segurança do emprego, tudo isso aí foram fatos que nós tivemos que levar com muita clareza para o e também para fora da empresa, levando o resultado que temos que ajudar a seguir essa pesquisa de humanização do estudo. Tem um dedicado. Metodologia sem caminho. Eu quero muito nos honrar de estar com essa experiência na presença de vocês. E sendo desanimado, sendo uma história de vocês, vai ser um grande abraço. E a contribuição que vocês vão sentir sempre, né? A história, a saúde, o final da vida, quando vocês estiverem lá em Tirana. E nesse momento, eu um dos usuários fortes, que tem um grande carinho, uma grande admiração também, e também tem um fator importantíssimo, né, de contribuir ao conhecimento das pessoas que estão buscando poder avançar questões de reequilíbrio, né, de reequilíbrio, não só reequilíbrio, reequilíbrio, né, que não tem ninguém que tenha passado sem ter sofrido um impacto, ter sofrido um impacto nesse momento único, né. Mas então, falando um pouco, dessa questão da saúde pública, um pouquinho mental, e ele está também com a saúde mental do planeta que vocês olham, mas, então, falando do nosso ponto de vista, assim, um pouquinho das nossas vistas, né? Eu coloquei isso há 38 anos, no nosso objetivo como andamento, na literatura, é de trabalhar no estilo de vida, né? Esse é o nosso grande interesse. E agora, nesse momento, né, que é quando estamos aí agitados com o que nós estamos passando, que tem um período de 9 anos, um período pré-pós-2020, para ser realmente uma mensagem que foi muito possível em todos os setores da sociedade, mas também em todos os países físicos. É interessante, nós vimos assim que a gente teve um período onde, há 150 anos, a gente contava as pessoas que faleciam por doenças de infecção contagiosa. E nós acabamos procurando um grande avanço nesse sentido quando se compreendeu a teoria microbiana, quando se começou a diferenciar o que começou a ser defendido de uma forma muito diferenciada e quando se começou também o advento dos antibióticos. Então, os primeiros pessoas faleciam e faleciam disso. E aí depois, agora, quando isso foi controlado, claro, com a pessoa, a gente vai ver a outra, mas a gente pode ser muito
muito mais popular, tivemos algumas atividades importantes, algumas importantes, mas o que prevaleceram, na verdade, em termos de doenças, foram as doenças que começaram a melhorar os filhos. Então, as doenças cardiovasculares, as doenças neoplásticas, de câncer, que não são todas, mas existem sim, como a gente sabe, como já disse, as drogas internacionais ou falaram, que cerca de 95% dos cânceres têm relação com estilo de vida. Essas doenças cancerosas foram crescendo de uma maneira muito significativa. E agora, se a gente está sentando nesse período, a gente está tendo uma soma com, às vezes, pouco esperado, dessa falta de uma doença importante de infecção contagiosa, com mais. Olha, eu fiquei minha criançosa, eu estou com medo de ter uma dificuldade de criar um país. E por que eu estou dizendo isso? Porque, na realidade, de alguma maneira, quando a gente vinha, eu falava agora no ano passado, quando nós vínhamos de junho, não está sendo tão útil, tão doce, tão favorável, porque não são qualificações adequadas, seja do ponto de vista de alimentares, seja do ponto de vista de atividade, mas até com os testes animais na história, que não é tão favorável, seja do ponto de vista de estresse, evidentemente, e todas as doenças relacionadas a estresse emocionais. Então, assim, essa comunidade de coisas que me deixaram, de alguma forma, um pouco mais vítimas, suscetíveis a isso, para que esse momento agora esteja acontecendo. Três impactos. O que tem audiência? O primeiro impacto é o impacto que a gente deve ter, normalmente. Não há ninguém inerte a isso, não há ninguém que não esteja potente, que se der, que é alguma coisa errada, né? Que não esteja sentindo, de uma forma muito importante, que é o ser humano. E aí, evidentemente, existem todas as características inatas e habilidades adquiridas ao longo da vida e que vão fazer com que as pessoas tenham uma atitude ou outra. Então, a gente vê, assim, do pai, uma série de doenças de base que serão mais intensificadas. Nós estamos estudando na minha bolsa, que é a as histórias de questões de livro, de tudo isso, nós temos que ter um contato muito próximo, lembrando que as pessoas que têm aprendido com fones, por exemplo, muitas delas têm ficado nesse período mais exacerbado. Então, seja de tempo alimento, de indígena, de composição alimentar, de álcool, drogas, de tabaco, mas tem também, então, tem um indivíduo alimento, tem também as outras pessoas que estão tendo esses atos nesse momento com muito árduos, pensando de fato que pode ser útil ajudar, talvez não tiver esse segredo, talvez não tiver os direitos de realidade, de familiares que estão escrevendo, e eles estão recebendo alguns dos seus conceitos. Então, o que eu respondi? Quando eu recebi ligações de uma pessoa dizendo, desde que a gente desde que a gente foi contratada, a respeito de resistência clínica, quando a pessoa tem resistência clínica, ela já conseguiu reduzir 4% de agora, então, eles podem dizer. Então, o que eu quero dizer com isso? Outra pessoa, né, que tem um comportamento, uma depressão, que é um tipo de depressão que acompanha a pessoa que a gente vê na vida, eu já me sei que pode dizer, mas que nesse momento, essa pessoa diz o seguinte, olha, eu nunca tive tanto de ver quanto eu quero agora. Então, estou exercendo uma série de autocuidados que antes não tinha essa preocupação. Então, esse movimento todo que faz com que essas habilidades que tenham sido importadas agora e deu uma constituição que, de fato, pode ser útil, está sendo muito intensificado nesse momento, não estamos conseguindo ver muito isso. E a condição, sim, tem que essa questão de vida, evidentemente, a gente tem uma grande convicção que ele tem um fator muito importante e que ainda não foi tão influenciado quanto deve ser agora nessas próximas semanas. Por exemplo, algumas das coisas que a gente já sabe, mas já que tem em outro país, ou aqui mesmo no Brasil, mas ensina uma filha de dentro. Às vezes, não, isso não ajuda. As pessoas que ensinam, tem uma contaminação de 1,2 vezes maior, então, assim, é quase o dobro. E quando o paciente parasita desenvolve, então, o Covid, ela acaba tendo 2,4 chances mais de
Então, uma das coisas que nós acreditamos que o Pai do futuro, e as pessoas estão pensando que o Pai pode fazer a diferença agora para a família de Deus, e esse pode ser deles. A questão do alcoolismo, né? É algo que a nossa vida aí também deixa a pessoa mais sensível a qualquer tipo de violência. Então, o estilo de vida tem um impacto imenso nisso, né? A questão de nutrientes, a gente não sabe coisas muito específicas. A gente tem coisas mais que como familiaridade com o mundo. Agora, alguns trabalhos mais antigos, para assim procurar, compreender um pouco melhor. Mas, algumas medidas de saúde pública, que são bastante importantes, a gente sabe. A gente comer mais frutas, verduras e legumes, um trabalho muito grande, com mais de 65 mil pessoas, acima de 35 anos, para os milhões, que mostrou que muito tempo para reduzir a mortalidade de doenças cardiovasculares de câncer. Só com essa medida, a saúde pública. Essa medida, ela pode ficar cerca de 80% da saúde, ou seja, é algo ativo, é que muitas vezes se pressa ser pago, mas tem um impacto imenso. Quanto maior é a presença, mais a gente pode ter uma mortalidade de câncer. Então, essas coisas são muito importantes agora. O que tem muito problema? O que tem mais é como é que eles estão. Ou idosos, evidentemente tem as questões de violência da idade, mas tem as questões de violência também uma diferença de muitos cenários. E isso precisa ser olhado com muito cuidado por o alimento que faz o sofrimento. As questões com doenças cardiovasculares e diabetes também tem que fazer isso. Então, tem que fazer uma condição de medicação nesse momento, de uma abordagem também. É, porque a gente tem muita gente que tem que ser tão trabalhado, tão trabalhado, vírus também, fazer um tratamento também, mas o máximo possível, já para a alimentação, o exercício público, o espaço para a cara da sociedade diferente, e o futuro tem um impacto tremendo em diminuição da resistência clínica e aumento do conhecimento de oportunistas. Então, a gente entende que é muito importante, é o impacto na saúde do estudante. É uma hora onde as pessoas estão buscando, de alguma maneira, a maior parte das pessoas do serviço de alimentação, como entender, que é qual é a parte da minha responsabilidade, aonde eu consigo fazer isso. A gente não tem tanta atenção no momento de tantas incertezas que nós estamos, mas nós temos observado esse movimento para as pessoas buscarem a ampliação do nosso conhecimento e que nós temos que fazer uma diferença muito grande. Então, já vai começar um trabalho de instrução aqui na nossa estrutura de nosso, justamente para entender mais, exatamente para mais avançar o que nós estamos aqui, nós temos muitos estados de gravado, que eu quero dizer, vamos entender justamente um questionário qualidade sobre o estilo de vida para tentar compreender um pouco melhor ainda de que maneira nós conseguimos alguma intervenção de uma forma mais ainda eficaz. Então, essas são algumas das coisas. Mas o impacto é bastante grande, como nós falamos. E pode ser, sim, dependendo das situações, ter um caráter de uma maneira mais positiva e trazer um espírito melhor para as coisas que a gente pode fazer. Um abraço para ele, um grande forte prazer
Thank you.
E esse é o
Fazer essa validação. Nós chegamos lá, para fazer uma validação
existe certamente, precisamente, positivo e apenas um objetivo. Mas é um risco muito grande. Hoje, se você quer, o próximo tema, que o Distrito Federal já está fazendo o teste rápido, em 3.500 amostras, tiveram 43 positivos. É um indicador que é o que não existe. É um assunto muito pouco testes. Eu falo que o bom é um número ótimo, ótimo de serviços, que testes, testes eram qualificados, que tem processo de qualificação. Mas não é o que a gente mais ia assistir para a construção dos pacientes. Então, nós estamos vendo que temos que se preocupar em fazer um número maior de testes para a gente ter uma capacidade de identificação melhor para aquilo que eu posso fazer as suas decisões. Em relação aos resultados positivos e negativos, isso é muito, muito grave. Isso é grave para nós. No caso de pessoas que eu preciso, precisa de ser feito ali no terceiro, quarto dia, se fizer no primeiro dia, ou por essa segunda família, é o que a gente precisa normalmente, esquece também, mesmo sem sintoma de toda a família. Provavelmente, alguns vai ter itens familiares ali, irão dar reativo, e ele pode ainda desenvolver positivo um pouco mais distante em consequência. E tanto entre a combinação do tempo para a capacidade de se titular o índice do êxito do antígeno. No caso do negativo, durante pouco, a mesma coisa. Primeiro, não tiver de sete dias ou mais, dez dias, de propósito de 15 dias assim, ele pode sim ser positivo, mas ainda vai ver. Quantidade durante o corpo de tratamento. Então, nesse caso, estamos casos que nós temos que dar essa questão da relação positiva e negativa. Também tem o peso individual de cada pessoa, a quantidade de cada gerado de corpo para participar e verificar. Nós ouvimos aí a capacidade de cada um de ter quantidade de corpo. E a gente vai depender muito do próprio organismo, como tudo está acontecendo com isso, algumas vão desenvolver sintomatologia, outros nem sintomatologia. Nós temos causado, por exemplo, casos de pacientes terapias, de um pequeno positivo, repetindo 7 dias depois, continuou positivo, repetiu 14 dias depois, ainda positivo. E ela viu ainda o índice de sorologia de desejo ali em média. Cada organismo vai responder de forma diferente. Existe o padrão, existem as dores, mas existem as exceções dessa dieta que pode acontecer de organismo para o organismo. Thank you.
diferença. Essa é uma grande pergunta. Também quero entender, deixar a resposta completamente totalmente adequada. Mas não sabemos que sim. Motivação, uma coisa que aconteceu, talvez como eu comentei sobre o Tejão, mas eu próprio meu. Eu tenho seu ação para ser trabalhado na leitura, dependendo de como foi, mas tem o seu lado de funcionador. Como a gente fala de resiliência, que está por trás da palavra, pular, o salto, dar de fazer com que o indivíduo não seja somente resistente a isso, a esse tal momento, mas eu preciso ser resistente, porque a gente está precisando de ser mais resiliente, a gente precisa ser focado e ter algo de alguma forma essa capacidade de funcionamento, de transformação. Então, as motivações elas sempre são intrínsecas, cada um vai ter o seu modo de fazer. Mas às vezes pode ser fácil que a gente entenda que a busca da saúde, ela vem de vários pontos de vista, mais saudável do indivíduo, por melhor sua capacidade de passar por tudo isso de uma forma bem. Então, nós temos uma sociedade que a gente não fala sobre a alimentação, a alimentação é segredo, uma parte super importante disso, mas a gente faz, nós estamos com exercícios, com movimentos, não adianta fazer os movimentos escolares, inclusive eles não são, eles aumentam a produção de nível de gasolina, mas relacionadas à parte da idade, de diminuir os efeitos que falam de imunidade, qualquer reflexo mineral, do sistema de então, não adianta você só fazer os seus atividades físicas. Adianta fazer uma atividade física moderada, mas o terceiro, histórico de futuro é sempre uma questão emocional. E a bioremoção, assim, então, fazendo você de ter uma rotina facilita, ter um momento de relacionamento, é extremamente importante. Né? O sono tem muito relacionado à regulação dos hormônios. O sono está muito relacionado à questão do endócrino em si, em termos de sua capacidade, que a gente vai ter de um tratamento de cortisol, que é uma relação com estresse, que é o melhor peso, que é o descalço, e também a humanidade. Então, temos que usar as três esferas no sono, a questão da alimentação, os outros com exercício moderado, e existe, sem dúvida nenhuma, possibilidade emocional. Né? E esse cuidado emocional não pode ser servido da pessoa que encontrou sozinha, mas para aquelas que não têm algo que vem de dentro de si, mas ele pode ser muito, ele pode ser estimulado de alguma maneira. E nesse período, às vezes, mais profissionalmente, principalmente com algumas pessoas, com algumas partes vegetais, com algum grupo de risco, a gente sabe que é importante assim, que esse apoio possa ser encontrado, possa ser buscado. Né? E muitos profissionais têm trabalhado em dias de casa para atender, ou tem sido outras formas de dar esse apoio, e isso deve ser bastante estimulado. Então, esse critério é fundamental, mas é importante, assim, também, que a gente possa ajudar nisso, e as pessoas que estão se abrindo a dar esporte, uma coisa muito focada, não em emagrecimento, justamente em vitalidade, mas em conta de modificação. Até os cuidados com todos os viveiros, fazendo um bolo aí para frente desses casos comprovados, né? Que a pessoa de catarro é típica, não pode acontecer. Agora, então, aqui a gente vai ver que possa ajudar nesse suporte, mas não é somente a física. A pessoa que consegue em casa também, tem uma série de possibilidades. Aí tem pessoas e grupos muito interessantes abrindo pessoas, abrindo formas de poder ajudar as pessoas a se transformar. Então, dependendo do local que a pessoa está, pode ter alguns outros grupos para. Esse sentido mais ecológico, de quanto será que vai entrar nesse sentido. I'm going to go to the next one.
Boa tarde, boa tarde também, Mariana e Jorge também. Eu gosto de ser um editor de saúde e, primeiramente, agradeço para que a gente possa levar. Foi importante para o turismo que está atravessando, portanto, também será, obviamente, possível de fato. Mais uma vez, a saúde e os preços mais importantes para o turismo de produção. Esse plano de assentar medicamentos e dois produtos de saúde, já disse que tem uma teoria do registro, estamos contribuindo aí com o país rigorosamente na entrega do Covid-19. Estou dizendo justamente que o evento da Covid-19 é uma cidade melhor, porque não foi possivelmente responsável por um governo que foi contribuído. Agora, minha pergunta é muito da questão de saúde. A minha pergunta vai para o Jorge, justamente o estudo e o movimento da professora Mariela, porque eu lembro aí o ponto de vista mental e físico, né? De fato, vocês observam que a fase de pós-graduação tem um grande problema, um grande desafio de oportunidade de consciência positiva, inclusive no lado de cada um de nós, como indivíduos, como empresas, como sociedade. Claro que a gente pode fazer aí um impacto, uma questão completamente relevante, gravando ainda mais a pobreza, mas considerando tudo isso, vocês não acham uma grande oportunidade de cada um de nós, depois dos nossos lados, individuais, empresariais, familiares. E uma última consideração na minha pergunta, por um momento, uma tendência de que depois que a crise passa, se tem sucesso e volta no chão. Mas toda a convivência com a crise que pode, como eu disse, é mais agravada, que os tempos mais de problemas ainda maiores, eu acredito que é um legado vai ficar. Qual que é a minha frase sobre isso, se você vai falar sobre isso? Mas também o que eu vi a Mariela como física, né? Como é que vocês observam isso? Quais são as fatias que vocês têm? Ok. Boa tarde, Bruno. Obrigado por ter vindo. Eu vou lembrar o meu compromisso e o presente de todos os meus filhos. Quando a tendência é imensa, eu fico mal, passado o problema, a coronavírus, eu estou contratando aqui, mas os sistemas ainda tem, né? Então, na hora que eu estiver agora, o Google, ele está na cabeça, ele tem essa pergunta, ele só tem que fazer o meu tempo, não se lembrar de tudo, então, ele está indo em meus amigos, porque os tipos de coisa que ele dá é exatamente o esquecimento. Então, se for essa coisa que está no meu estudo, é dizer que tudo que eu estudo, eu tentaria estar com os clarões, porque eu escolhi o que eu estava antes, eu não acho mais que os indivíduos que vão fazer isso, que vão fazer essa presença, eu acho que os governos vão ter a possibilidade de viver as coisas diferentes em Portugal e essa que nós temíamos. Nós não estamos concentrados a mudanças substitutivas importantíssimas que eles mudaram na região de terra. E que é uma loja, eu tenho dito que eles vão ter que ter uma situação artificial. Isso faz com que as pessoas sintam as suas próprias empregos, com a qualidade que tinha, com os processos de mercado, com o mercado de transporte, com a de pessoas, trabalhando com as pessoas transportadas, enfim, nós estamos passando por um fenômeno, uma revolução no mercado social, a maior revolução do mercado social, que existe nos 2.800 anos. Nunca teve um mas nunca teve uma mudança tão radical de referência humana, como a mulher, de direitos humanos, de assistência e de arquitetura social. É a primeira vez que eu tenho uma arquitetura social a achatar uma arquitetura social, a desejo de arquitetura social, a arquitetura social que eu fiz, que eu fiz. Então, isso não tem certeza. Eu espero que vocês possam estar em essa crise, que nos escancarou que a gente vai para consultar esse tempo sem querer
e depois para ter os espaços de exposição, para ter mais fenômenos difíceis, porque país, e seja fenômenos agradáveis. No tempo, não quer dizer que a gente pode ficar nessa quer dizer que a gente vai reagir, pensar, trabalhar, pensar, morrer, apresentar de uma forma que não é nada, não é nada disso antes. Essas novas formas de viver, que eu vivi para aceitar, que nós estamos só engraçando nesse mundo. Relacionamos com as parcerias do trabalho,
com a família, com a referência, que as pessoas deram conta de que a gente às vezes está vazado, está vestindo, tanto de trabalho, enfim, isso tudo. Então é muito interessante ver esse movimento como começou no secar de homens. E quando nós temos uma natureza, até a questão da zoonose, né? Às vezes acontece uma doença que é oriunda de um animal diferente, entende um pouco, se faz pensar sobre como é que está sendo equilíbrio com relação a esse sistema. E a gente não diferencia ainda, mas eu tenho visto uma questão muito íntima da saúde física, pelo menos da saúde ambiental. Porque às vezes a gente pode ser que fisicamente, com saúde nesse novo momento, mas com uma interação mais adequada, né? Mas isso é uma grande pergunta que vai ser feita, porque a gente pode ver um impacto muito grande aí que o ser humano tem. E a nossa questão é isso, daqui a pouco eles têm a saúde, respiratória, saúde cardiovascular, isso tudo. Então, é um momento em que os relacionamentos vão ser diferentes a partir daí. E isso tem uma interferência gigantesca na saúde física e na saúde da parte disso. nem todas as pessoas devem tomar da mesma forma que antigamente. Hoje elas fizeram um processo de isolamento que deixou muitas marcas. Hoje nós estamos convivendo com as pessoas que estão isoladas do ambiente e que passaram por um período em que realmente de fato tiveram vida. Essas pessoas ficaram marcadas de uma forma bem traumática. Eu tenho certeza que o nosso tempinho de escolha para isso, que provavelmente ele não vai ter sido. Foi um trabalho que nós temos que transformar em uma equipe de 5 equipes, e isso sempre será a grande modificação. O digital, que é o serviço que nós temos vendido para a vacina, hoje nós estamos vendendo a vacina online. Nós estamos já preparados para esse desfogo que a gente já sabe que será diferente. A metodologia também vai ser diferente.
existe um ponto em que o medo implica a história, existe um excesso de relaxante que aconteceu aqui de forma muito consistente mesmo, e nós temos, com certeza, como tudo que eu pergunto, elas comportam para isso, nós teremos uma nova mentalidade do nosso novo cliente que nós temos disso, né? Ele vai se preocupar, sim, com o distanciamento, ele vai se preocupar com tudo aquilo que nós vamos precisar de cobrar as medidas e nós teremos cobrar as políticas. É estar preparado com todos os medidas de distanciamento, de máscara, de proteção, de organização. Nós sabemos que isso é a nossa parte mais sensível das pessoas que têm saúde e que possuem essa foi a grande diferença dessa crise das crises anteriores, que elas eram pautadas na economia, e agora, além da economia, nós temos participação de perder mais pessoas de Covid. Isso vai fazer muita diferença. Aquela chegou a vir a mudar uma mensagem que passou para um grupo de mulheres aqui, que estavam desorientadas sair. Pode ficar, não pode ficar assim, não então, nós vamos adquirir o vírus internado, esse mesmo vírus que está dentro do de saúde, pegando a doença, e ainda vai prevalecer por um certo tempo. Eu passei uma mensagem rápida para voltar, cara, que isso virou aqui no Brasil, uma mensagem que foi parar em dois lugares, onde vai ser salva, gente, calma, vamos ter muita felicidade nesse futuro. Os nossos hospitais estão preparados, o serviço de saúde está muito bem preparado para receber, tanto na UTI quanto nos consultórios, e não precisa de ter temor, porque nesse momento que nós precisamos de ter muita cautela, eles serem usados. E a gente sabe que essas serão medidas que vão continuar ainda as estradas para que a necessidade que nós temos. E trazer as pessoas para ter mais cautela, nem para serem mais cautelas. Muito fazer a saúde rápido que você aprendeu de casa, de exercício, como rotina, alimentação da sua rotina, e eu preciso que você precisa agora como ter toda essa saúde, eu sou com certeza voltar com mais cautela, mas voltar com mais tempo que eu preciso. Muita demanda está recebida assim, mas a gente vai estar observando o seguidor. Que essas coisas estão acontecendo nesse momento. Agora, a liderança nesse momento é muito complicado. Ter uma liderança guiada, treinando, desenvolvendo, tomando decisões conjuntas. A mudança que aconteceu durante esse período, muitas coisas foram prevalecer, mas também outras nós vamos ter que dar o nosso pensamento. Nós começamos a fazer, refazer os hospitais, fazer essas coisas do futuro. Hoje eu vi uma chamada federal, nós colocamos todos os nossos colaboradores participando desse momento. Nós queremos ouvir as pessoas que trabalham no grupo, nós queremos ouvir o nosso cliente, começar com toda essa programação para reorganizar esse espaço e reorganizar o novo momento de hoje, que é o novo hoje, né? O novo agora, é tudo essas coisas. Então, como a Lívia que vai falar, thank you.
Thank you.